Oi, galera, aqui estão mais uns vídeos de esquema de toalete. E hoje a gente vai assistir os vídeos de esquema de toalete. Mas dessa vez, eu estou atrasado. Mas a gente já vai assistir vídeos de esquema de toalete com o Eric e com o Gato Fancy. Eu só tô meio... Galera, aqui ele finalmente chegou. Fala aí, galera. E aí, rapaziada? O seguinte, galera. Vamos assistir mais um vídeo de esquema de toalete. Nossa, merda não. Ai, que saco. Hoje estão torcendo pra quem? Câmera. Pra minha câmera também, pô. Você acha que eu vou torcendo pra quem? É isso aí. No cabelo bem, né? Agora eu vou ficar aqui no final e embora. Meu Deus. Esse que fala então. Isso é lixo. Meu Deus, deixa eu parar aqui. Vagabundo. Mas meu mesmo matou. Isso. Agora vai pro preto, né? Ih, pegou o parasita! Droga. Toda hora essas câmeras são possuídas por um vaso, cara. Que lixo. Mas ele conseguiu tirar uma, né? Calma. Vamos seguinte. Vamos ver alguns detalhes, galera. O seguinte. Dá pra ver que ele possuiu. Mas vamos para o próximo. Quero no próximo vídeo. Esquema de toalete. Isso aí. Começa lá. Tá, vai. Já comecei. Possuído. Tá preso. Ei, vem aqui. Tô vendo. Tá. Eu tô vendo. Beleza. Ele atirou e tirou os parasitas. Isso. Eles inventaram uma Boa. nova arma. Isso aí. Agora vai usar o Tigma. O Tigma. Não fui. Ai, nossa amiga ficou e deu a arma pra gente. Honestamente, sem salvar alguns caminhoneiros. E bora pra gente o próximo vídeo. Obrigado, no próximo outro vídeo de esquema de toalete. E bora. Vai. Meu Deus, tá com vai tirar o parasita. Isso aí mata. E agora vamos ter uns detalhes aqui no vídeo para ver se a gente consegue. Tem como ver que tem umas privadas. Aí bora para o próximo vídeo. Estamos no próximo vídeo de esquema de toalete. E galera, se vocês estão gostando do vídeo, inscreve no canal e deixa o like. Se inscreve no meu também. E no meu? Você não tem. Cala a boca. Cala a sua. E aí, fala o nome do seu canal e do meu. Fala o nome do seu canal e Seu do canal todo mundo já sabe. O nome do meu canal é clássico. Eric Underline Game. Tá bom, bora. Você. O Tigma tá por vir, tá tirando do nosso tempo. O chefão tá aproveitando o Tigma. Ô, vem aqui ver. Olha o que ele fez com o YouTube. O que ele fez? Olha o que ele fez no YouTube. Destruiu. Ué, que é esse? É. Agora. Calma. Que porcaria. Ah não, misturar o cabelo bem com uma privada. Mas galera, bora pra gente o próximo vídeo de esquema de toalete. Galera, no próximo outro vídeo de esquema de toalete que a gente vai assistir, não é, Gabriel? Eric? Exatamente. Deixa eu mostrar os rostos deles aqui, porque eles estão todos desaparecidos. Gato Fezes está sumido.
Tá. É com a régua. Aqui, ó. Eu tô vendo uma coisa esquisita. Calma. Quando o vídeo acabar, eu mostro vocês. Calma, vamos utilizar. Calma. Eu vou ver uma coisa. Se a gente for parar... Ah, tá bom. Tem uma coisa roxa ali, tá vendo? Tem uma coisa roxa ali. Tô vendo. Eu acabei de ver. Vamos pro próximo vídeo. Galera, no próximo vídeo de Skibidi Toilet. Bora. Tá diferente. Se você ver isso, você vai ficar muito feliz. Eu acho que já criaram uma bazuca. Ó. É pra um ganho dele. Toma um pouco. Vai bater. Que tá pra separar. Ai. E o café tá com um ganhão. Graças a Deus. Agora vamos para o próximo vídeo. E galera, todos do próximo vídeo. Exato. Eu também tô vendo, galera. Então bora começar. Deixa eu ficar vendo um pouco aí. Tá acabando. Perdeu. Mas eles lançaram um jogo dele. Galera, se vocês quiserem que a gente jogue esse jogo na privada de Skibidi Toilet, milhão de likes. sim. E também a gente precisa chegar a 100 milhões de likes. Inscritos também. E o bom para o próximo vídeo. E galera, estamos no próximo outro vídeo que a gente vai assistir. Gato Fé, sério, que vem aqui do lado. Eu tô aqui. Não sei onde esse gato se enfiou. Mas ele pode estar vendo. Vai. Ó. Tocou a cabeça. Isso. Aí, agora o câmera evoluiu. Que isso? É igual um vídeo. Vai sair da TV. Olha, ele consegue me esquizar. E olha a privada, eu tava até com uma tampa. Mas bora para o próximo vídeo de Skibidi Toilet. Estamos no próximo outro vídeo de Skibidi Toilet e humano. Meu Deus. Tá. Saiu. Meu Deus. Esse é o direito. Colocou. Com o negócio. Eu não sei. Meu Deus, acho que é por isso. O fim das privadas vai acabar. E quando sair o chefão? Eles podem derrotar o chefão agora. Mas agora o boss. Galera, estamos no próximo outro vídeo de Skibidi Toilet. Não é gato Fesse. Esse gato sumiu. Calma. Eu acho porque só foi esse cheiro de ração por cima de mim, tá estranho. E você também, Eric. Eu aposto que é coisa dele. Eu acho que ele tá lá na façada comendo ração. Gato maldito. Eu tô ouvindo. Tá bom. Vem, Eric, vem aqui, Eric, assistir. Não se preocupe. Se o gato não pode vir, eu tô aqui. Bota play. Ô gato, eu não sabe o que vai acontecer aqui dentro.
Vai parecer que ele teve um bebezinho de novo, gostado. Mas agora... Meu Deus. Mas, isso podia pouco de raiva. Eu acho que eles preferem ouvir esse som chato, preferem morrer pra não ser explodido. E bora para o próximo vídeo, galera. No próximo outro vídeo de Skibidi Toilet. Sim, Eric, vem aqui. Ai. Bora. Vou usar. Não. Por que você deixa eu usar? Isso, salva. Esse brinquedo deixa alguém vai morrer. Tá aqui. Deus. É que o novo privado, que é de novo experimento. Mas toda hora eu tenho uma privada nova. Que saco, mano. É. Essa guerra. E bora para o próximo vídeo de Skibidi Toilet. Não é que tu faz esse Eric. Sim! Tô vendo aqui. O gigantão de novo. Mas só o gigantão do tamanho médio, não gigante. Ah, gostei do óculos escuro. Tá que nem cabelo. Eles não podem mais ver. Quê? Tá que nem cabelo, né, Pedro? Você também deixou ele se frescar, cara. É. Eu Mas bora para o próximo outro vídeo de Skibidi Toilet. E gatos, no próximo outro vídeo de Skibidi Toilet. Bora. Ah, que isso, cara? Teve um bem gigantesco que tacou. Meu Deus. Essa coisa tira dele, galera. Acabou, galera. O tique da agora eu quero ver. Galera, eu acho não ficou bem. Tá correto. E galera, vamos ver o detalhe. Seguinte, galera, vou mostrar uma coisa pra vocês aqui. Se eu conseguir. Não vou mostrar nada. Você já viu isso aqui? Não. Vem aqui ver uma coisa. Ai. Ó. Eu já assisti, então vou deixar pra você ver. Eu é. Muito lindo. Mata ele. Exatamente. Mas ele tá ainda vivo. Ele pegou babadura. Mata eles. O óculos dele acertou. Isso. Olha Boa televisão. o tique, mano. Só resta salvar o amigo ali. Mas o único jeito é só destruir o tique, mano. Olha a carinha. Vai ficar bravão. Ficou bravão. E bom, para o próximo vídeo de Skibidi Toilet. E gatos, no próximo vídeo de Skibidi Toilet do Eric. Com certeza. Bora. Já começa com tique da cabeça. Que triste. Ai,
faz o seguinte, saca o tique bala lá, esse cara nem conhece, ele foi embora, teleportou. E bora para o próximo vídeo, Skibidi Toilet. Esse aqui era a vida real, hein? Vamos ver. O tique marcou. Que droga! Isso, tio! Uma privada! Agora me manda essa cabeça. Os colegas ficaram deixa o like e o E galera, todos do último vídeo que a gente vai assistir, finalmente. Graças a Deus! Então, o Eric Gato Fé vai ficar aí desenhando. Isso aqui é muita obrigação. É pra sua escola, né? Não. Cara, o Eric desenha, mas bora pro vídeo. Gato Fé. Oh, cara chato. Tá, vamos ver. Me bate pra ver. Beleza. Eric, segura esse gato, por favor. Calma aí. O vídeo já começou. Pra ver. Gato maluco. O chefão. Vamos ver a briga entre televisão. Meu Deus. Olha a cara do chefão, ele vai morrer. Chefão, vai perder. Vai. Matou ele. Aqui boa a barriga. Essa não. Não. O que vai possuir? Ele vai possuir. Não, não pode ser. Não possuiu. Não pode ser. Ele não possuiu, que bom. E atirou na gente. Droga, o chefão ia morrer, cara. Ia morrer esse desgraçado. Não! Então, esse que foi o vídeo Skibidi Toilet vai sair da pilha que eu comece. E galera, se vocês quiserem uma parte 2, é só vocês verem mais vídeos. Parte 3, vai. Vai ver. A gente já assistiu a parte 1, agora é a parte 3. Essa aqui é a parte 2. E galera, esse foi o vídeo. Se vocês gostaram desse vídeo, então fui.